Estão abertas a partir de hoje as matrículas na Universidade Aberta à Terceira Idade. A UNAT fez uma reunião para explicar o cronograma de atividades deste semestre. Durante 2 dias acontece o encontro informativo com os idosos. O evento é realizado pelo Programa de Gerontologia Social e a UNAT, Universidade Aberta à Terceira Idade da PUC Goiás. O evento já é realizado há 22 anos e a cada edição tem atraído mais gente. É o caso da Dona Maria das Graças, que desde que começou a participar do programa há 3 anos e meio, a vida dela é outra. Antigamente eu estava um mês entrando em depressão, depois que aposentei, sozinha, aí minha filha me trouxe para cá. Não deu outra, agora eu não quero sair daqui nunca mais, enquanto eles me aturarem aqui, eu quero ficar. O programa incentiva o envelhecimento ativo e saudável. E a cada edição, a intenção é que os idosos tenham uma melhor qualidade de vida. O programa funciona com uma equipe multiprofissional, onde cada um, dentro da sua especificidade, vai oferecendo conhecimentos para o envelhecimento ativo. Esse é o nosso maior objetivo aqui dentro do programa. O senhor Eurípides perdeu a esposa há 2 anos e conta que o programa tem o ajudado a superar essa tristeza. O que eu mais gosto é a afetividade dos coordenadores, do pessoal da PUC. E também, para mim, foi uma coisa excelente porque eu perdi minha esposa, tem 2 anos, e é uma solidão tremenda em casa. Então isso me tirou de casa. Certo? E eu tenho certeza que quase todos os outros colegas aí estão na mesma situação. É um plano excelente para reativar a vida da gente.